Então eu falei que, na verdade, nós vivemos num contexto histórico, num dia, num momento, em que a maioria das pessoas não tem mais identidade. E eu falei, por exemplo, que as pessoas mudam conforme o toque, o sinal, a propaganda, a apresentação de artistas, elas mudam, elas não têm personalidade. Elas não se sabem olhar assim e dizer, mas eu não sou isto. Eu sou o que eu sou. É a leitura que eu fiz. Então você vê, eu vivi isso, até citei lá ontem, que na minha adolescência, soltaram uma moda de uma calça chamada Boca de Sino. Quem se lembra da calça Boca de Sino aí? Mas era linda, não era? Não, é extraordinário. Uma calça de... E tinha um sapato chamado Cavalo de Pau. Cavalo de Aço. Olha lá, que ele já usou, tá vendo? Ele já se denunciou ali, ó. Olha o tamanho do bicho. E a calça era aquele negócio assim, pense num troço feio. Desarrumado, viu? E as pessoas mudavam, não era o costume, e eles mudavam para aquilo. Eles entravam naquilo porque parece que faltava uma identidade. Gente, eu não vou entrar nisto. Eu era muito feio. Soltaram a época, 1960, 70, veio a revolução chamada Revolução Cultural, em que filhos de ricos se tornaram peregrinos, e foi chamado aquele movimento de hippie. E a moda era gente bonita, cheia de cabeça, cheia de piolho. Era contra a cultura. Imagine você andar com o cabelo desse jeito, cheio de piolho. Era uma beleza. E as pessoas cediam aquilo. E aí dormiam na rua, se tornavam drogados, sabe, revoltados, não sei com quê. E a maioria era filho de família nobre, gente de bem, gente estudada. Então você olhava que a identidade deles estava zero. Então não se tem identidade, não se tem identidade mais daquilo que são. E a igreja foi invadida por modas, por costumes, por hábitos que a sociedade fez. Então você não tem mais uma igreja de alguém que realmente assuma o papel daquilo que é, daquilo que realmente são, e dizer, não, eu sou o que eu sou, eu sei em quem tenho crido, eu mantenho a minha personalidade, eu não fui envolvido no modismo, eu mantenho aqui uma identidade definida de quem eu sou e para onde eu vou e de onde eu vim. Porque este é um dos grandes problemas, as pessoas estão perdidas, não sabem quem são, nem sabem de onde vieram e nem sabem para onde vão, perderam a identidade. Um filósofo chamado Nietzsche, ele se perdeu e encontrou uma cidadezinha que ele tinha que passar a noite ali. E ele chegou, não conhecia ninguém daquela época, não se tinha hospedarias. Ele disse, eu vou ter que passar a noite nessa praça. Enquanto ele estava na praça, chegou um guarda e disse, quem é você? De onde você veio? Para onde você vai? E ele, como filósofo, como a base da filosofia é esta, descobrir quem é, de onde veio, para onde vai. Ele, como filósofo, diz, faz muito tempo que eu estou procurando saber essas coisas. Nem eu sei. Eu não sei quem sou, não sei de onde vim e nem para onde vou. Mas o cristianismo não é o apelido que deram às igrejas. Cristianismo é aqueles que se tornaram seguidores de Cristo. E Cristo sabia de onde veio, quem ele era e para onde ele ia. Ele disse, eu vim de Deus e vou voltar para Deus. E eu
eu sou o bom pastor, eu sou a luz do mundo, eu sou a ressurreição e a vida, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ele sabia quem ele era, de onde vinha, por que veio e para onde ia. E quando nós nos tornamos cristãos, nós descobrimos quem somos nós. Então descobrimos a nossa identidade, e descobrimos de onde viemos e para onde vamos, e o que nós estamos fazendo aqui. Por favor, não é a primeira vez que eu venho nesta plataforma dizer a você, por que você não pergunta para Deus qual é a tua ocupação aqui na terra? Porque a tua ocupação não deve ser a ocupação de que alguém lhe disse, você vai fazer um curso, o doutor Francisco está ali, fazer um curso de medicina. Talvez o pai dele dissesse, meu filho, eu queria que você fosse médico. Olha, se o teu pai quer que você seja médico, manda ele fazer vestibular. Porque ele deve fazer o que ele quer. A vocação dele não é passar para o filho o que ele quer que o filho seja. Nós viemos aqui para manifestar a nossa identidade, o que é que Deus quer comigo aqui na terra. Eu não posso fazer o que o Olivando faz. Eu tenho que fazer o que eu fui colocado dentro de mim, antes que eu viesse aqui na terra, alguma coisa para que eu fizesse. Então a maioria das pessoas não tem identidade, aí vê alguém abrir uma empresa ali, diz, eu vou abrir também porque aquele está ganhando. Não, você deve abrir porque aquela é tua vocação. Então nós precisamos é ir a Deus e perguntar, qual é a minha vocação? Nasci para quê? O que é que eu vou fazer aqui que vai dar certo? Eu tenho certeza que Deus quer fazer você que tudo na sua vida dê certo. Mas as pessoas têm preguiça de procurar a Deus. E acha mais fácil seguir o exemplo dos outros. E eu quero dizer que quando as pessoas fazem isso, elas provam que não têm identidade. A sua fotografia está feia aí. Está muito feia. Nós precisamos entrar aqui onde Paulo disse, pela graça de Deus eu sou o que sou. Então eu, quando vim para o Evangelho, descobri quem era meu pai. Eu descobri que eu não sou produto do acaso. Eu descobri que eu não sou produto de um programa frustrado. Imagine você, o sentido do programa da vida, se fosse para nascer neste mundo chorando, crescer chorando, ter desilusões, passar a vida de sofrimento, lutar e quando terminar, acabou, não levei nada. Que projeto de vida é este? Que Deus é este que colocou as pessoas aqui no mundo para viver essa desilusão? Deus seria o autor de um projeto frustrado? Não, Ele nos colocou aqui. Eu quero dizer isso, e as pessoas parecem que não entendem, não leem a Bíblia. Mas Deus colocou o homem aqui e disse, eu quero colocar você aqui como meu filho. Eu quero colocar você aqui e vou lhe dar o poder para governar todas as coisas. Eu não quero você qualquer um, eu quero você poderoso. Você é meu filho.